Ó, gente, a minha netinha Alice. A princesa da vovó é a coisa mais gostosa da minha vida. Tá pegando frutinha, meu amor? Ó, a neném pegando frutinha. É embu. Tá vendo? É muito fofa, gente. Muito linda. Né, Alice? Tirou? Deixa eu ver, papai. Mostra pra cá, mostra. Você tirou? Ó, tirou a frutinha. Bota aqui na mão da vovó, aqui, ó. Aqui, ó. Na minha mão. Bota a chave aqui. Pronto, isso. Ela tirou a frutinha. O zimbu verde.